vamos.
vai. Tô aqui uma parada em esse mês. What the fuck? Você me jogou azul. Ganhei. 3. Como é que é? Porque ele tava de mais pontos. Tô de 3. A última rodada, hein? Bora ver quem ganha. Matou o amarelo, filho. Por causa do que o amarelo é muito forte. Vai lá. Não tem fim, você tem que dar uma coisa. Eu só te deixei pra você morrer mesmo. Eu disse em você, assim, então, eu deixei lá você lutando pra você estar bem na vida. Aí eu quis saber que eu matava por causa que eu tava com mais vida. Perdeu. São 9 jogos. Tô de 8 pelo menos. Deixa eu ver. Abre. Fecha a mão. Pera. What the fuck? Tudo bem. Eu fiz ataque duplo com o amarelo. Suco. De novo. Não sei como é que é assim. Não vou tentar, meu nome. Vou pegar dois. Vou pegar o azul. Vem cá, vem. Vou tentar, meu nome. Toma. Vamos ver.
comigo aqui, ó. Tá de novo também. Ai, tá de onça. Ele tá ganhou mais do que a outra. Bora acabar com ela. Eu não vou matar ninguém. Não, não é. Não vou matar ninguém. Tem um chato. Deixou só uma maneira. Agora é a sua vez. Ah, te beija, pira bicho. Ah, te beija! Tá ficando muito longo, gente. Eu vou fechar. Espera, só se eu vou acabar. Vou fechar aqui. Já são 11. É de 11 minutos e 52. Agora ele tá de 1, tô de 14. 7. Tá 16 do verde. Será que só o verde vai ganhar? Não, ainda bem, vai. Espero que eles tenham acabado bom. Deixem like. Inscreva no canal, dê like. E a gente vai gravar um vídeo fazendo Minecraft. Só espero que vocês vão ver.